Aí, Bambino, mais um dia, Bambino. Isso. Parece que é o mesmo dia, mas não é. Não é, outro dia. É outro frio, né? É. Mais um dia aqui no bairro do Quilombo. Olha lá a chaminézinha lá, ó. Acho que ela é da casa da mãe, ó. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. E aí, Jorginho? Agora sim, hein, de chapéu aí. Como é que tá? Como é que tá, cara? Como é que tá? Tudo jóia? Muito frio aí, Eron? Ah, não, Gil. Ei, seu pão. Ô, Safão! Ah, como é que tá? Beleza? E o João Paulo, você trabalhou muito ou não? Ah, nós esquemos arão, esquemos couro. Ah, é? Gravando nós, né, viado? Você queria vir hoje? Ele começou lá com a sua irmã, deu certo. Ah, é? Ah, então tá bom. Como é que tá hoje? Vai, tem um jeito, pessoal, não, pra ajudar? Tem um jeito de você montar no boi, vamos ver se repara um pouco. Aí. Nossa! Vamos testar depois. Eu não tô montando nem frango. Aqui ela tá pastando. E aí, você já pegou a boiada, né? Não, vou pegar agora, tá faltando. Aê. Quebrou a canga esses dias. Uhum. Tem que arrumar mais um agora. É, mas o Jé falou que você ia pegar do seu Chico emprestado. Não, eu vou tentar emprestar desse, será que? Ah, lógico que ele empresta. Tá lá dentro. Mas espera ele um pouco, vamos pegar a boiadinha primeiro. Ele tá ali. Ah, a boiada tá aqui pertinho? A boiadinha tá ali em cima. Ei, Bambinão. Vai lá, pô. Vamos lá. Rapaz, mas tá gelado, hein? Tá. Mãe, agora o sol vem. Olha os cachorrinhos. De quem é esse cachorrinho? Olha os filhotinhos, Bambino. Olha que pequenininho, cara. Será que é daquele cachorro branco do seu Chico? Acho que é. Aí, né, Bambino, quem não conhece aí, essa casa aí tá sendo vendida, não vendeu ainda. Tem que dar uma olhada aí pra ver. Né, o lugar aqui é muito bonito. Né, Bambino? É bonito esse lugar, né? É bonito. Opa, se você quiser, eu já vou lá na casa errada. Vamos lá. O Chico, não sei como é que ele tá. Chega aí, Bambino. Nossa, mãe do céu, que frio, mano. Aqui é onde que o seu Chico Inácio guarda as coisas, né, Bambino? É. O seu Chico e outro, nossa. As tiradeiras tá aqui. As varas, tem umas 3, 4 varas aqui. Vai tirando de pouco. Quantas cangas é? É 3. É 3? É só 6 coisas. Um é meu e 5 tio Paulo. Ah, tem uns 3 meu lá pra fazer também. Eu acho que vou fazer 6 vezes. Eu não sei. Ou 6. Tem lá? Ah, eu tenho. Não tem nada então. Eu sou um cara. Que carreira atrapalhada aqui, ó. Tem que ir no... Fica sossegado, não fica nervoso, não. Tem que tomar cuidado, presta atenção aí, daqui a pouco você vai cangar o boi errado. Eu já vi ele com a boiadinha dele. Quantos anos você tem, Jorge? Eu vou fazer 12. Esse 12, ano. Né? Idade do meu filho. É? Vamos lá, cara. Não, de boa. Vai fazer 12. Deixa a Bela de que eu pego a outra. Tá. Sortei tudo pra passar, que estava vazio, só o galão que estava mais cheio. A vida. Rapaz. Mas que hora você acordou hoje? Acordei, já tava de pé há 6 horas. 6 horas? Vi sortado de errado pra passar. É. Aí deixei ela passando até você chegar. Agora catar ela. Nós saímos de lá. Era 7h30, né, Bumi? Mais ou menos isso. Aqui é tudo pra entrar. Isso aqui é uma hora do meu tio. É. Tem mundo. Como é que é o nome do tio aqui que é teu? Aqui, eu faço uma bagunça. Tem essa da... horta aqui? É Raimundo. Raimundo? É, ele mora na casa de cima. Ô, Dudu, velho! Aquele ali é o Raimundo. É o Raimundo? É. Ô, Raimundo! Tudo bom? Tudo
Caramba, mas você tá passando, você vai passar nessa vala. Eu vou te esperar aqui então. Tá, pode esperar então. É bom mesmo. A boiadinha dele tá ali em cima. Eu pensei que tava lá no outro pasto lá em cima. Eu não pensei. Mais um dia aí, né, Bambinho? É. Não é mole não com esse frio, mas o bairro é muito bonito. Nós não tiramos nem o capacete isso. Ainda, né? Não. E tá frio pra danar, meu. Não parece, mas tá sol, mas não tá quente. É, não tá sol, tá a lâmpada, né? Não é? Cada um tem seu nome, né? Mas é diferente. Horno um pouco, mas não é muito hornado, não. A grande coisa é marinheiro marcante, a guia é passeio galante e o meio é apaixonado famoso. A guia não é nome. Ele é de guia também. É. Pode ir com calma, sossegado, que dá. Vocês tinha vaca, mas vendeu as vacas tudo. É. Vendeu as três vacas. Não deixa mexer com leite mais. Mas você ainda tá tirando leite? Ó... Não. Não? Mas não. A tia é porque as vacas secou, né? É, mas aqui nós vendeu as vacas tudo. É. A minha eu cheguei passo, mas as do meu tio vendeu. É. Mas a vaca criou 2 dias de vida, e morreu. Mas o Jé tá tirando leite ainda. O padrinho Jé tá. Quem tá ajudando ele é o Chico. Seu Chico, né? Ele tá lá no Jé? Ele tá aqui já. Já? Caramba, já tirou? Ah, é, porque nós chegamos mais tarde hoje, né? Ô, chefe, eu vou indo porque eu tenho muitas coisas pra resolver. Ô, meu patrão, vai com Deus aí. Falou, fique com Deus aí também. Eu vou sozinho aqui, daqui a pouco eu volto, mas eu tenho que resolver as coisas. Ô, olha pra ele fazendo favor, já que eu volto. Ô... Seu Paulo já é experiente também, né, seu Paulo? É. Ô, seu Chico! Ô, seu Chico, bom dia, seu Chico. Você tá bom? Graças a Deus. Ô, já tirou o leitinho do dia hoje? Já tirei. E o Jé, melhorou? Tá bom, tá melhorando. Ah, falei com ele ontem à noite. Eu tentei ligar pro senhor, mas não... Tocou, ninguém... Ah, o celular tava carregando. Ah. Mas tá bom, deu certo. Fala pra ele como é que vê só o negócio. Ô, vem que aí. Ela já tá amarrando a boiadinha ali, ó. Não mostra medo, rapaz. Acabou o peão mesmo, olha, mesmo. Olha, já tá aqui, ó. Olha lá. Chega entrando, rapaz. Aí você tem que arrumar, porta. Tem que arrumar. O que aconteceu? Tá, você já tá manjando, hein? Mas também já faz tempo que você já tá fazendo isso aí com ele ou não? Eu? Quanto tempo faz que você tá treinando? Vai fazer quanto tempo na nossa boiadinha? A dona Fátima parece que filmou você um dia aí, né? Dona Fátima? É, dos filhos de Extrema, né, filho? Abraço aos filhos de Extrema, né, filho? É isso dona aí, Fátima, abraço! O Sebastião. Mas é dona Cida Morbidelli, seu Atílio, um abraço! Um abraço! É, Gerardo. Filho de Extrema, aí, povo de Extrema lá, né, Bobinho? Isso! Olha lá, ó. Eita, Jordinho. Abre aí, abre aí. Aí, carreirinho. É, olha a canha, já. Eu tô sacando. O outro tá de errado aqui, né? Segunda pro primeiro. É, o quê? Só luta pro primeiro. E o caminho? Aqui, vamos baixar. Tem que ir. Vai com calma, é que dá tempo sossegado, tranquilo. Vou tirar a mão aqui. É, não, achei segura. E a maioria dos garrotinhos é dele. É do Paulo? É, só essa aqui. Dele é só o amarelo, né? Aí depois que amansar tudo que fica legal, né? É. Pô, aí se ficar. Não é conversão, né?
É legal, hein, se tiver desde pequeno, né, mamãe? Fica mais mansinho, né? Tá. Sim. Abre ele, abre ele. Olha o tio Paulo aí que deu uma força pro. Correu pra lá, João. Isso. Olha o povo, galera, dela. Ah, fica aí. Aí, Kiki. Galante. É que o Jorginho, ele, quando ele vê uma cama, ele fica meio nervoso. Não pode não. Olha, eu vou arrumar aqui, tá com chato. Um dia pra trás ele tava calmo, faz tempo que ele não filma, agora ele já tá destreinado. Filmei só aquele dia do desfile. Não, gente, você já filmou pra caramba com ele, não, duas horas, umas quatro vezes já, eu acho. É que nós, a gente nunca fez assim, do Jorginho mesmo, Jorginho mesmo, assim, diretão. Não dá coisa não, bora sair. Bora, coisa. Bora, passei. Deixa ele aí. E eles estão bem obedientes já ou não? Então a guinha vem na vara. É? Ah, isso sim, eu quero ver, hein? Seu Paulo já carrega já um tempão, já pegou o dia aí com o Paulo, com o João Paulo, né, filho? É. Pegou desde lá do Bela Vista até... No Cascavelzinho? No Cascavelzinho, rapaz, é longe, hein? Quantos quilômetros será que dá? Uns 30? Ali acho que deu uns 30. Deu uns 32 quilômetros. É... Mas tem uma parte lá que o tio Zé falou que era mais perto mesmo. Era, o João Paulo tacou pra ali. Mas aquele lugar mas ali era mais bonito, hein? É. Ali o lugar é bonito. Lá, né? E essas pedras aqui, ó, com essa tiradeira, filho, que eles vão amarrar pra treinar, né? Eles puxar. O seu Adalto falou que é bom, né, pra dar passe, né? O seu Romildo também faz isso. Todo mundo, todos os carreiros faz isso, né? Com um pneu ou só uma pedra mesmo. Ah, o cavaleiro! Seu tio! Pra quem não sabe, aqui é da família Inácio, né, filho? Sim. E o Jorginho, como é... É sobrinho. Aí o sobrinho, ele fica aqui e ele gosta de trabalhar na roça, ele gosta de tirar leite, e ele falou que quer trabalhar na roça. A gente já tem dois... Mais de três vídeos com ele. Eu acho que é. Dele tirando leite sozinho. Junto com o Pedro. Junto com o Pedro, uma sozinha na casa da tia Rita. Ah, é. Ele apartando o bezerro também. Isso. Gosta não, quebra o rabo. Dinheiro. Bezerro ruim. Aí, tá bom. Traga aqui agora. Pega aqui, vem pra cá. Puxa a beirada cerca aí. Marcando. Marcando. Puxa a garrafa aí. Galante, já passou. É, deixa agora. É, tem que falar alto aí, senão eles não. Como eles são novos, tem que sempre cometendo uns errinhos, vai cometendo, né, seu Paulo? É. Porque eles estão aprendendo ainda, né? Depois passei. Puxa aqui lá no porteiro. Galante, já passei. Para. É, seu Chico, tá com um esterco bom, né? Aqui é riqueza. É uma riqueza, né? E outra coisa, depois se o senhor põe no carro de boi, vai levar pra algum lugar? Vou levar pra Campinho. Mas hoje mesmo? Não. Ah, isso aí é legal. O seu Estevinho, né, filho? O seu Estevinho fez isso aí esses dias, lá de Cambuí. Pra cá, tive em cedo, aí nem pega a boiada e leva. Ô, legal. Vai daí, vai. Devagarzinho, vai dar certo. E o Pedro vai vir pra cá hoje ou não? Ah, acho que ele vem hoje. Acho que ele vem, não. Aquele do meio ali, né? Que eu fiz junto também. E aí tem um jeitinho certinho de amarrar, né, seu povo? É. Mas você sabe trançar tudo direitinho? Quando eu pego sozinho. Qual a canga que não é sua? Essa aqui é emprestada? É a do meio. É do meio? É a canga do meio. Ah, aquela pequenininha? Pode dar a porta aqui? Pode.
Bora passar. Galã. Tem gente que tem cabrito. Você não tinha uns cabritinhos, você falou? Tinha, cabrito. Já galã. O carreirinho tá começando, tem que começar do começo, né, filho? Ninguém começa do meio, né? Bora passar, já galã. Olha que eu vou... Olha que eu vou... Vai com calma, vai com calma. Esses treinadores aí... Tem que deixar eles aquecer um pouco, né, Bolinho? Ainda bem que o boi não precisa fazer alongamento, hein? Não é não? Pois é. Olha lá, tem gente que não sabe como é que é, né? O trem nosso, como é que é. Eles pegam a bezerradinha pequena. Limba não, limba é morra. O senhor que tá treinando ele, seu povo? É, ele pega tá... também fazendo. É. Faz de palha, pega. Eita! Pra cá, Jorginho, pra esses lados? Você sempre vem pra esses lados? É. Pra treinar eles? Você faz isso daqui quantos dias? Ou quantas vezes por semana? Ah. É uma vez só por semana? Todo dia. Todo dia? Todo dia, galera. Mas o certo é tocar devagarinho, né? É. Pra eles ir pegando o ritmo, né? Ô Jorginho, aqui é tudo tio, tudo parente? É tradição, hein? Opa, olha só, hein? Aí sim, hein? Ei, boiadinho. Ô, bom dia! Oi, Zé. Essa porca bonita aí, hein? Opa, essa é boa, hein? É, como é que se diz? Ele tá alvoroçado hoje. Né, seu Paulo? Tem que ser quietinho, já. Vai só quietinho. Vai mansinho, vai na manha. É. Vai a vara. Passar pra lá, não, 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 tá bom, velho. Olha ela, aí, volta aqui. Dá mais espaço pra voltar.
Fala hoje, você não fala hoje, você não vai atrás. É, tem que prestar atenção nos comandos que o tio Paulo tá falando aí, ó. Galante. É. Era uma sombra, era nova, hein, mano? Pô, mas o lugar aqui é bonito mesmo pra treinar mesmo, hein? Puxa o outro, pra cá que ele vem. Não, não, ela vai mesmo. Mas você sempre teve vontade de carregar, Jorge? Eu quero amassar uma carneira. Ah, você já teve uma juntinha de carneiro? Eu já tive, né? Uma boiadinha de carneiro. Chama boiadinha de carneiro? É, não, tinha uma boiadinha de carneiro. Era diamante dourado. É. Passei famoso. E o coice era na Vila Navegante. É. Mas eles chegavam, você já chegou... Aí depois eu mostrei, com essa boiadinha eu mostrei ela junto, né? Um braço sereno. Pus ela no coice. Eu vendia juntando na grande, de guia. Junto guia grande, aí eu pus no braço sereno na guia. Ela tava velha pra trabalhar. Tava velha pra trabalhar? Tava. Sempre andava pra ela pra rua aí. Agora com a boiadinha esse ano mesmo. Desde é que o boi ele dura mais e tem mais força, né? Tem. E a maçã? É, ainda. Eu ia comprar um, mas só que o Chico já comprou do meu padrinho. Falou de comprar e comprou. É. É uma voreda. Eu compro. E a maçã? Boiadinha tá aí. Eu já mostrei uma junta grande. Tá sorto, pá. Nunca mais pegou. É. Mano, só e sortou. É. Era rochedo marcante. Aí, galera. Deixa eu abrir, puxa. Aô, Jorginho! Aô! Aô, não, Jorginho! Vem, Jorginho, vem aqui, ó. Vem pra aqui. Vem, thank you.
amigo, isso é roça, isso é Brasil, é tradição. Sempre quando a boiadinha tá voltando pra casa, eles aceleram mais o passo, né? Pra voltar pra casa, anda mais depressa. Pra poder, né? Seu Chico também já falou isso pra nós. É mais acelerada. Os carreiros sempre falam, né? Tem uns que até começam a voltar sozinho, né? E o Bovino falou agora, tem uns que voltam já sozinho, né, filho? Que de tentar... Eles querem parar para descansar e comer. Vai entrar lá dentro ou vai ir? Vou dar uma partida. Lá em cima, né? Legal, legal. Vai lá sozinho agora. Eu vou trocar de vara. Pega a minha lá, para ela. Passa, passei. Ei, Bambino, que coisa linda aqui no bairro do Quilombo. A gente veio lá de cima, lá agora, treinando, né? E vamos lá, o Jorginho com o tio dele jogar boiada, né? Isso. Vem comigo, né, Bambino, com esse... Vem comigo! Que bonito que tá ficando aqui, hein? Vamos pegar lanche. Vai lá, você vai sozinha, mano. Vamos, porta pra... Fica perto aqui, nós temos que ficar aqui no meio dos quatro deles, né? Grita com essa, vai. Já passei! Ei, Jorginho, então quer dizer que a gente daqui a pouco a gente tá aqui em cima da serra, né? É. Aqui pertence pro Gê, né? É. E daqui a pouco você vai voltar com a boiadinha lá. Vou soltar. Pro sítio do Chico, né? Do seu Chico Inácio. É. E conta pra nós, qual é o seu sonho? Ah, ser carreiro e tirar a dor de leite igual meu primo. É. Mas você quer trabalhar com isso e viver disso? É. Mas você falou um dia também que queria comprar, vender gado, essas coisas. Um dia você falou pra nós, né? E a escola? Que ano você tá na escola? Tô no sexto, vou pro sétimo. É? Mas você não gosta muito de estudar? Eu não. Mas tem que estudar um pouquinho pra você poder fazer um... Como se diz assim, pra você poder ter um conhecimento também de leitura, né? De... Eu sei que viver na roça, viver no sítio... Que você é nascido aqui, né? Sou. E qual é o pai, o nome da mãe? É Maria. E o nome do pai? Vagão. E seu pai, ele não trabalha na roça, ele trabalha com gesso, né? E a mamãe fica em casa? Fica. Isso. Quantos irmãos vocês são? Irmão, só um. Só você? Eu e meu irmão. Ah, tem outro irmão, então. É. São dois filhos do seu pai, então, sua mãe. Fez aniversário ontem, meu irmão. Ah, é? 20 anos. Como é que é o nome dele? João Vitor. O João Vitor tem 20 anos? 20 anos. E você vai fazer? Fazer 12. Quando você vai fazer 12? Dia 10 de setembro. Ah, dia 10 de setembro? 12 anos. E você tá fazendo agora aqui o que você gosta?
É. Se você tiver que tirar leite o dia inteiro... Tiro. Ou ter que carrear o dia inteiro... Tiro. Arar a terra também, você vai querer? Vou. E você prefere trabalhar assim? Esses ar tudo foi arar de boi. É, né? Dá pra ver assim, ó. A topografia, dá pra ver que foi passado boi, sim. Foi tudo boi. Né? Desceu o carrão de mim dali de cima. É. E você sempre tá ajudando os tio? Sempre. E mas tipo assim, você levanta todo dia cedinho? Levanta. É. E, mas vai dormir cedo também? Vou. O que você gosta mais de comer? Ah, uma quirela. Quirela? Sim. E no café da manhã? Um leite no café, vai bem. É. Mas você come também o pãozinho, gosta de uma broa, gosta de um biscoito? Coisa da roça mesmo? É. Tem fogão a lenha na casa da mãe? Tem. Ah, é? E ela faz lá também? Faz. Eita. E a mamãe faz bolo, faz biscoito também? Faz. É? E o leite, você gosta desse leite puro de vaca mesmo? Gosto, agora tá tendo vaca, tem que comprar do leiteiro. É, né? Mas é, você compra o leite mesmo do leiteiro, sendo aquele leite puro mesmo, não é aquele leite de caixinha que vocês gostam não, né? Vem dali do um arco ali pra trás que meu primo tira leite. Você conhece o nome do leiteiro lá, não? Conheço, Adriano. Adriano, eu o Adriano. Guarda, e ele distribui uns leitinhos aqui também. Mas o Gé também, ele tá tirando um leitinho ainda. Tira. Mas ele só pro gasto dele mesmo. Não, é pra vender também. Também? Pro Adilson. Ele chama Adilson. Adilson? Eu, Adilson. É, um abraço a todo o pessoal que mexe, que vem buscar o leite aí na roça, né? Que não é fácil. Né? E você sabe quanto tá o preço do litro de leite galo, hoje? Tá vendendo R$1,70. R$1,70 pro leiteiro? Nossa, tá barato, hein? Vamos ver quanto que ele vai pagar no meu último mês, que não foi leite. Ele tem que pagar. Mas porque não é. Ele só recolhe o leiteiro, é lá o pessoal que mexe. O que faz? Você sabe qual empresa que é, não? É pra Cooper Rita. Cooper Rita? Nossa, e ela tá pagando R$1,70? Não, o leiteiro que pega leite tá pagando R$1,70. Ah, não, mas então, mas é. Ele pega pra Cooper Rita, não pega, não? Pega Cooper Rita, não sei quanto tá pagando pra ela. Ah, ele ganha uma porcentagem, então. Ele não trabalha pra Cooper Rita. Não. Ah, entendi. E você... Cooper Rita de Santa Rita? Você, eu sei, é de Santa Rita. Aqui nós estamos em Conceição dos Ouros. Então. Aqui não tem mais laticínio de coisa de leite assim? Tem uma. Mas não compra leite de vocês? Não. Como mais de fora. Uma famosa. E a mãe faz algum queijo, alguma coisa assim quando tinha leite ou não? Quando tem leite assim sobrando em casa? E você gosta de criar galinha também, essas coisas ou não? Trata de galinha também? Trata. É? Cedo eu levantei, fui trazer as galinhas. Mas seu sonho mesmo, quando você ficar maior assim, você se manter na roça? É. Você não quer saber de ficar em empresa, não. Fechado, nem nada? Porque você gosta, uma vez você falou pra mim, acho que você não lembra, você estava lá em cima, lá roçando arame, né, Bambinho? É. Você falou que gosta do quê? De liberdade, né? É. De você poder ir pra onde você quer, né? De você poder estar num ar puro, aberto, assim, livre, né? É. Isso é uma coisa também que, né? É difícil tirar da pessoa, né, o Jorginho? Ah, é. Você tem alguma mensagem? Tem um conselho pra dar pra todo pessoal novo, e tem que fazer o que você gosta. É a liberdade da roça. Aí, obrigado, Jorginho. Vamos lá, Jorginho. Vamos. Ué, vai cortar, então corta. Tá você. Vamos, pega lá. Até amanhã. Pega lá. Ah, ela não tá aguentando. Ai, uma coisa não vai andar. É a seis. É a seis. Se não tocar, eu vou ver a seis. Thank you.
Jorginho, oi. Qual é a maior dificuldade que tem de carrear? É quando o boi assim demora pra obedecer a ordem, é isso? Não. Que é? Ah, o difícil carrear é que bezerrada nova não aprendeu muito ainda, igual o boi veio. É. Boi veio, já aprendeu. Já sabe o que é hoje, essa aqui tá aprendendo agora. Mas a experiência do carreiro também conta, e você tá pegando a experiência agora, né? Tô. Ah. Esse bezerro aqui meu é criado de uma vaca minha mordida de cobra. Ah, é? Ele é o que eu falei pra você. Nossa, não, eu cheguei a ver ele, mas ele era bem, ele cresceu bem, né? Cresceu, eu chamassei. Ele era sete horas, mas eu mudei. Então, qual é o nome da boiada agora? Com calma, pra nós ver. É Passeio Galante. Passeio, e aquilo lá é o Galante. Galante. Esse? Marcante, famoso, marinheiro apaixonado. Marcante, famoso? É. Como é que chama esse? Marinheiro e apaixonado. O marinheiro e apaixonado? É, apaixonado de cá, marinheiro de lá. Ah, quer dizer que o marinheiro é aquele de lá? É. E esse que é o apaixonado? É. Por que que é apaixonado? Ele é apaixonado pela roça? Não, é o tio Paulo. Pelo carreiro? Foi o tio Paulo que foi esse nome. Ah, é? Ah, entendi. Tá bom, então. E aí você tá aqui na frente da casa que tinha? Tia Cidinha. Da tia Cidinha? Aí você vai lá dar uma benção pra ela agora? Aí, vamos lá então, vamos lá ver. Dela. Ah. O tio André. Oi, tio André. Olha o cachorro aí, olha o cachorro. Aí você vem aqui direto na casa da tia Cidinha? Aí. Cida! Cida! Olha o gatinho. Parece o gatinho seu que você tinha lá. Muito bonitinho, tá. Né? A gente filhotinho aqui de calzinho ali, tá vendo mesmo? É criado em casa esses gatos aí. É? Tem filhotinho ali. De cachorro, né? É. Ah, onde tem os cachorrinhos, né? É, manda aqueles cachorrinhos lá no rosto. Nossa, aqui tem um ganso bonito aqui, tia Cida, hein? Pavão? Não, então, tem uns. Ah, é, pavão, desculpa. Olha que pavão bonito. Tem o branco e o azul. É. Mas a branca não é fêmea? Dois casar. Olha que bonito. Olha o branco agora que eu tô vendo. O branco grande também, né? É. Aqui tinha o seu Carlinho, né, filho? Seu Carlinho. Que tinha um desse daqui lá na... Esqueci o nome do lugar lá agora. No... Barbosa, né? Barbosa. Ah. É. Carlinho dos Barbosa? É. Conhece ele? Conhece. Abraço, seu Carlinho, né, maminho? Seu Carlinho. Seu Carlinho é carreiro também. Ele tá com uma boiadinha nova de artigo agora? O André. Tá. O senhor tá bom? Tá. Eu, vida boa de roça é outra coisa, né? Ah, é. Vida boa, né? Essa aqui que é a tia Cida? Madrinha. A sua madrinha? Uhum. Ah, e cadê a benção da madrinha lá? É. Vai lá então. Aí. Deus te abençoe. Aí. Tudo bom? Tudo bem. Nossa, que lugar bonito vocês têm aqui. Uhum. Nossa, que ganso. É, que ganso. Que pavão bom dia. Lindo. É. Pavão lindo. Eu levantei. Nossa. Agora. Não. Deus te abençoe. Mas é legal. Mas o Jorginho, ele tá aprendendo a carrear e ele sempre fica falando do tio, né? Aí ele falou, vou dar uma passadinha aqui que eu vou dar uma benção na minha madrinha. Eu falei, opa, e aí sim, falei, legal. É isso mesmo, que tem que tomar juízo. É mesmo, né? É, nós estamos pegando o pé dele. É, que tá de amargar, viu? Na escola, tudo. Tá vendo aí? A carinha dele, ó. Pode. Tem que pegar e trabalhar e fazer as coisas certinho, é escutar verdade. As madrinhas, né? É que verdade. É tão bom fazer as coisas certas. Sua família aqui é muito quista, viu, Jorginho? Você tem que manter o nome da família, viu? A família suas aqui é bem que, além de ser bem querida por todo mundo aí, o pessoal assim tem um carinho grande, não só pelos filmes, mas que a gente vai perguntando para as pessoas aqui de Conceição dos Ouros, a pessoa vai comentando, olha, eu conheço um, só que eu não lembro do nome na hora das pessoas que perguntam, mas eles conhecem, eles falam o nome de todo mundo. É que a gente mora, aqui. Que nasceu aqui, né? Não é? É isso. Isso aí. Então todo mundo conhece, a gente vai perguntar. Se fosse para a senhora morar na cidade, a senhora morava? Eu já morei. Ah, já morou? Já morei em São Paulo, casei e fui pro São Paulo. Depois eu vim embora, eu não aguentei. Falei, ai, nossa. Que lugar de São Paulo? Mas daí eu fiquei. Hein? Que lugar? Lá eu morei perto de Santana, Mandaqui, dos lados lá. Porque a gente morava de aluguel, sempre mudava, né? Então, aí eu não aguentei. Não aguentava mais muito lá, sabe? Eu queria vir embora, tinha duas filhas na época. Aí vim embora. Meu marido trabalhava no gesso.
Eu morava aqui na cidade. Uhum. Lá na roça, sim, sim, na cidade. Sim. Aí depois, os filhos foram crescendo, né? Uhum. Aí aqui nos outros veio mais um, mais duas, como uhum. diz. Aí nós ficamos lá nos outros. Tem uma casa ali na vila. Na cidade mesmo ali, sim. Mas você saiu daqui e o sonho voltou pra cá de novo? Que era pra voltar pra cá. Aí eu fiquei lá na... Como diz, tinha só a parte de lá. Essa parte sim, que sim. não tinha, não. Aí minha filha, que mora em São José, que eu queria fazer... Mas pra lá eu fiz tudo. Aí vieram, puseram o gesso, né? Veio um judô, fez uma coisa, outra. Uhum. As janelas, eu queria com veneziana mesmo, vidraça, né? Isso. Era o meu sonho também. É. Coisa mais antiga. Então, porque eu gosto de dormir só com a veneziana fechada. Ah, entendi. E o canto dos passarinhos de manhã cedo? É, porque eu gosto muito dessas coisas assim, laranja, antigas, coisas, né? Isso é e legal. E ele estava falando justamente na tarde tangerina, que você não vê mais. Isso, não vê mais. E eles falando, né? Que estão... Assim. Você tem um conselho para dar para essa molecadinha hoje, assim, que para ele seguir algum caminho? Tem algum conselho para dar para essas crianças de hoje? E tem que estudar. É, eu falei para ele. Porque ele é o mais pequenininho aqui ultimamente na família, por aqui ele, né? Mas seguir, a gente sempre fala para as crianças e o pessoal sempre dá um conselho assim, para seguir os conselhos dos mais velhos, obedecendo assim a família, né? Uhum. E, por exemplo assim, que nem dar benção para um padrinho, para uma mãe, para um pai, isso daí tá acabando. Tá. Não é? É isso que tá o mundo do jeito que tá, eu acho. Eu não é só eu acho. Que acho, não. Tem gente também que comenta até na televisão isso aí. É, eu sei como é que não toma benção de pai, toma benção de mãe. É. Aqui tem uma que não toma benção, não. Por quê? Eu não sei. É. Jorge, toda vez que encontra, pode ser, deu benção aqui, se eu passar lá embaixo, ele dá benção de novo. É, ele lembra e benção. Benção! Tá hora cheia que vai ser assim. Porque muita gente não sabe, mas o Deus abençoe de uma madrinha, de um tio, e ajuda a abrir, ajuda a dar uma abençoada assim nas crianças de hoje, né? É verdade. E a gente, ó, quando a gente era criança, a gente ia deitar, benção, pai. É. E levantava cedo, benção, pai. Ia pra escola, benção, voltava, benção de novo. É. Era assim, direto, isso, nós é, era. Nós fomos criadas, e senhor também. Mas que negócio, você não. Eu sou contra isso aí. Também sou. Não sou a favor desse negócio, não. Se mulher fica sem graça, sabe? Meus filhos sempre chamou os outros senhora. Mas tem que ter um respeito. Foi criada assim, né? Mas como? É isso aí. É bom, assim, o lugar é muito lindo, é muito bonito e eu acho que essa família aqui é, assim, é bem abençoada pelo lugar, né? Pelas pessoas. E essa geração que vem aqui tem que olhar os mais velhos e seguir os conselhos. Ah, eu era o sonho, quando a minha mãe faleceu, o meu sonho, aí falando de repartir e tal, era aqui mesmo. Mas tá bom. Obrigado, viu? Deus abençoe. Não, obrigado a vocês. Você também. Obrigado, meu amigo. Tchau. Aí ele tava na cachoeira. Obrigado, Deus abençoe. Os dois estavam. Obrigado. Vai amanhã? Não, a gente vai pra São Bento, mas talvez a gente dá tempo de ir lá ainda amanhã ainda. Pode... Ah, é? Ah, é. Jorge. Ei, Jorge. Tchau. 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 Ei, Jorginho. Quer dizer que essa aqui é a casa da madrinha. É, a madrinha é do lado. Tá amarrado. Vai lá agora, Jorginho. Passei a mão demais. Sem vergonha. Ai. Só passar por baixo, não faz nada na canga. Bambino, que carreada legal aí hoje, hein? É isso aí! Ei, Bambino! Que lugar maravilhoso hoje aqui de novo, hein? Isso, vem comigo, isso é roça, isso é Brasil! Eu
essa volta aqui com o Jorginho, né? Ficou bonito. Muito bonito. A tia, todo mundo lá, né? Que legal, né? Muito legal. Opa! Aí nós dá uma voz no curral, ó. A tia, a madrinha lá do seu do Jorginho. Ei, Jorginho! E agora, Jorginho, chegamos aqui, agora vamos descangar, né? Pra boiadinha descansar? Eu vou descangar ela pra descansar e soltar pra pastar. Isso. E tem que dar um tratinho lá, né, seu pau? Tem que aplicar um capinzinho ali que tá meio ralado os pastinhos. Vai lá pra cima, velho. Ah, é lá em cima, tá bom, né? Ah, mas... ah, é isso aí. Vamos lá então, vamos ver como é que descanga então. Chupa. Uhum. Aqui a vara. Vira, vira. Como é que tá o treino, o seu Paulo? Tá bom. O Jorginho tá bom, já tá 50% ou tá um pouco mais? Aprendendo. Ei, Jorginho. Apaixonado. Vou dar a voz pro Jorginho. O Jorginho, seu Chico, ele tá. Tem hora que ele tá cangando direitinho, mas ele é meio apavoradinho. É, ele é agitado, né? Ele dá uma agitadinha no boi e o boi sai correndo. Aí o seu Paulo falou, não, tem que ser devagar. Aí na hora que ele subiu lá em cima, aí ele engrenou um pouquinho. Paciência, né? Não tem jeito. Não, e outra coisa, a gente mas viu. É, o jeito. A gente já viu o pessoal mais velho carreando, né? A gente sabe que é na calma que é o negócio, né? É verdade. Né? Esse aí é o jeito. Aí mesmo, fala aí. Tem que ficar aqui. Ei, Jorge. Entra lá e solta. Aí. Ué. Você tem que seguir o professor. Mas fica do lado do outro. Puxa a vassouca pra trás, que faz. Passa maninha. Olha lá como é que descarrega o negócio, né, Bobinho? Ó. E tem um trabalho, né? Lógico que tem. O mais grande pra frente um pouquinho. Aê, garoto. Não é assim não, porque tá muito coxada. Eu falo assim, escuta. É. Ué. Ah, você tirou aquela travinha porque é pra ficar mais fácil ali. É. É porque às vezes a criança não tem tanta força que nem a gente grande, né, o seu pó? Ué. Mesmo os boizinhos sendo pequenos. Tá tomando a bola, tira. Presta atenção na canha. Aí, o seu Paulo ensinando o Jorginho aí, ó. Não é fácil não, hein? Tem que comer um arroz, um feijão bem forte, um torresmo, senão não vai, hein? É. Ó aqui, ó. Esse gosta de um torresmo, hein? Ah, é bom. Pega, não. Você não é dela. Famoso. Mas essa boiadinha vai ficar ajeitada, hein, seu Paulo? Mas sabe desde novinha, aprende. Né? E depois de vai pôr ele num carrinho de boi pra puxar também? Eu tô comprando um carrinho de boi, irmão de João Paulo. Ah! Puta, já veja. Já tirei. Aí. A carne tá apertando. Olha lá como é que faz. Tem um jeito certinho, né, seu Paulo? Ué. É. O pessoal às vezes tá usando corda que diz que é um pouquinho melhor pra dar uma desajeitada ali. Moia, couro, moia. É, né? Seu Chico falou que tem hora que, por boniteza, assim, por elegância, o couro é mais bonito. É, né? Mais bonito. Posição. É. O marcante. É, Lombinho, olha o carro de boi aqui, ó. Não
A guia aqui é mais obediente mesmo. É. Teve uma hora lá que ele acertou, que nem o senhor fez. Aí a primeira vez, aí ele tá na guia dele. É? E foi, o Jorge foi certinho. Subiu, desceu certinho, né, Bombinha? Sim. Você tem que ser um pouco menos agitado, porque às vezes ele agita um pouquinho, ele... Já é de guia esse aqui. É. Aí você tem que soltar... Essa cordinha aqui emenda um no outro, tem um nome? Sogra. Sogra, né? Rapaz, essa tábua aqui tá quase caindo, quase que eu peguei nela aqui. Quer dizer que primeiro, Jorginho, como é que solta a... O primeiro é o coice pra cangar e a guia. Vai, Jó. Abre. Ô, Carreiro, você deixou a vara no chão, não pode. Vai perder a vara, igual seu Paulo Fortinho. É, vai perder a vara. Pega a vara lá, não boi tudo de pé. Aí. Guarda, guarda o... Guarda, guarda as cangas, vamos guardando as cangas, né? Quer dizer que as duas, tem duas que é do senhor, São Paulo, e uma do seu Chico? É, tá lá. Quebrou uma. Ah, quebrou uma canga? Não, devia. Não pode. Tá arrumando. Vai mandar o João Paulo levar depois aqui embaixo, Paulo. Opa. Aí tá devolvendo a canga do tio Chico agora. Tem que guardar no mesmo lugar, né? No mesmo lugar que tava, né? Pra o tio Chico achar na hora certa, né? Tem mais de coisa que tá, né? É. Ah, canzinho. Opa, cuidado aí. Encaixa o canzinho direitinho, aí senão na hora de pegar você perde. Ou se não... Não sei se quebra, né? Essa aqui é de coisa. É, essa de coisa. Bonita, hein? Eu usei um jeito aí, que o João Paulo trouxe. Tá faltando dois canzinhos? É que tava sem canzinho, eu pus na outra. Tem um canzinho. O tio tá guardando lá. Seu Chico, vê assim uma criança assim começando a carrear. Assim, dá uma satisfação na gente, assim, dá. De quem é carreiro, dá, de ver? Porque a tradição não acaba, né? Não é? É, continua, né? Nossa, é. Que nem o seu paizinho, a turma fala, né? Vai acabar, a carro de boi não acaba. Eu falei, é ele mesmo, já tá começando, aquele filho do Pedro, filho do Gêmeo, que é pequenininho, é uma vocação em boi que nasce. Nossa, né? Que legal. Então isso aí vai nossa, continuando. Quando o filho do Pedro tiver carreira, né? Ah, ele gosta, viu? Eita, ele mano. Gosta. Aquele Pedrinho não é fácil, não, é. Ele cria. Olha essa boiada que linda, né, filho? Ah, tem que dar um tratinho na feira, né? Olha. Tratagem de ação. Mas parabéns pela boiada, viu, seu Chico? Que linda, viu? O senhor escolheu a dedo essa aí. Tem traço. Essa tá no gosto do senhor. Tá. Olha, eu queria arrumar os caracu, vamos conseguir. Ó, nós vamos marar a terra lá, não esquece de avisar. Não. Fala pro Gê me avisar que ele tem meu contato. Tá bom. É? Nós vamos junto. Pega o chado pro caminho. Vamos. Leva um disco e umas carnes e... É isso aí. E aí, Jorginho, quer dizer que agora chegou o negócio, agora chegou, acabou. Então agora nós estamos aqui, né, Bambino? Isso. Com o tio Paulo aqui, com o seu Paulo, que é tio do Jorginho. Seu Paulo, dá assim uma satisfação, um orgulho de treinar um menino assim que gosta mesmo de roça? Ele gosta. É, né? Deixa ele andar na gabanha ali. Não é? Fica melhor, né? Muita gente não sabe, né? Mas é...
quem é da roça, né? É. Quem é da cidade não entende muito o que, é isso aqui. Nem sabe cangar um boi, né? Não, não é que nem sabe, não sabe a vida, é, né? É a vida. Uma vida de roça que como é que é, né? E Jorginho, você tem assim, você tem alguma fé assim no nosso Jesus, nossa Virgem Maria, alguma coisa assim ou não? Já foi em algum terço, alguma coisa ontem assim? Ontem eu fui. Ah, é? No terço do filho do Jé. Ah, é? No, e o Jé tá melhorzinho já? Ah, tá melhor. Tá andando de muleta, mas tá melhor. Quero que a Virgem Maria abençoe todos os carreiros. Aí, hein, seu Paulo? Aí não tem preço, hein, seu Paulo? É. Eita, vida de roça, hein? Fala pra mim aí, tem preço, menino? Não tem! Eita, roça, família Inácio, todo mundo aqui, ó, seu Paulo, seu Chico ali cuidando da boiada, essa casa bonita, esse bairro bonito, com um menino desse aqui, que tem tudo pra dar certo, né? É só seguir os conselhos bons dos tios, né? Fazer as coisas direitinho, né, o Jorge? Não é? É. Pra arrumar os negocinhos, nem que você trabalhar na roça, mas tenta estudar o máximo que você puder, pra você poder ter um conhecimento. Você tem que seguir os caminhos certos, viu, Jorge? Que nem você tá sendo um menino bom, que tudo você só tem a ganhar. Entendeu? Você só tem a ganhar. Pensa no que é certo, pensa no que é ruim, continua fazendo as suas orações pra Jesus, pra nossa Virgem Maria, não é? É. Que ela vai te iluminar, como você falou aqui agora, né? É. Pra abençoar todos os carreiros. Isso daí, né, Bominho? Aí, no seu exemplo, aí todo mundo dos carreiros. É aí, isso né? Aí! É, povo de Cambuí! É, povo de Brasópolis! Abraço. Povo, todos os carreiros aí! É, Gonçalves, São Bento, Paraisópolis, isso. Borda da Mata, Piranguinho, São. Como é que é a cidade do seu Tonho Pinheiro lá? Que a gente foi lá perto São de José do Alegre. São José do Alegre, Pedralva, Estiva, né, Bombino? Aí, isso. Todos os carreiros, se eu esqueci o nome. Maria da Fé, isso. Itajubá. Ei, aí, ó, o carreirinho aqui, né? Tá. Esse aqui, ó, com o tio, treinando com o tio. A família dá uma ajuda ali, né? É, uma orientação, até com a boiadinha. O Jorginho, pra quem nunca viu, ele tira leite. Tira. Ele gosta de trabalhar na roça. Entendeu? Quebrou uma canguinha dele, né? Quebrou. Se alguém tiver alguma canguinha aí pra dar uma força pro Jorginho aqui, pode falar, pode entrar em contato com a gente, né? É. Que a gente traz aqui, filma a gente trazendo aqui a canguinha, porque quebrou uma lá, o tio tá emprestando, mas era bom se ele tivesse a dele também, né? Vem arrumar uma canguinha pra ele, aí pior, tem algum carreiro que não tá usando mais, né? Ele pode arrumar pro Jorginho, não é? Vem comigo, isso é roça! Aí. Ô Jorginho, você quer agradecer alguém aí? O que você falou? Quero agradecer a Virgem Maria, minha família, meu tio, tudo. Que tá ajudando eu, mostrar os bezerros. Isso não tem preço, hein, Bobinho? É isso aí, Jorge. Manda um abraço pra família então, né, Jorge? Um abraço aí pra vocês tudo. Ei, os tios, as tias, né? Os primos, né? E a nossa Deus e nossa Virgem Maria, né? Abraço aí, ó. Aí. Abraço aí, menino. E aí, Bobinho? Então... É vamos isso ficando aí, por aqui, vamos né? Ficando por aqui. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se vocês gostarem do vídeo... Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, seu comentário, se inscreva aqui no nosso canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo que a gente postar, compartilhe com os amigos e com a família, que isso é muito importante, né, para ver mais vídeo com esse pessoal maravilhoso aqui da família Inácio, com o seu Paulo, com o Jorginho, com o seu Chico, Inácio, com toda a família aqui. Com seu Tião e toda a família. Isso, né? Tem vários vídeos aqui no nosso canal do YouTube Brasil, Nossa Casa, para vocês assistirem. Né, e também vários outros vídeos de carro de boi, né, sobre tradição, sobre os roceiros mesmo, né, os tropeiros, cavaleiros. Os encontros também. Isso, os encontros. Então é isso aí, pessoal. Eu me despeço de vocês aqui. Fiquem com Deus. Muito obrigado pelo carinho. Eu vejo vocês no próximo vídeo. E aí, Bambina? E aí? Vamos ficando por aqui, né, Bambina? Vamos! E depois dessa carreadinha aí com... Jorginho, né? Um abraço a toda a família do abraço. Jorginho. Abraço! Aqui, né? De Conceição dos Ouros, né, filho? Isso, um abraço! Um abraço aí todo mundo. Um abraço a toda a família Inácio. Abraço! Só tenho a agradecer a família Inácio. Tá, tá. É, Pedro! E a pamonha? É, vamos fazer a pamonha, se Deus quiser.
Um abraço a todos os filhos de Extrema. Abraço! Dona Fátima, seu Tião, seu Sebastião, Dona Cida Morbidelli. Um abraço! Seu Atílio. Abraço, seu Atílio! Todo o povo de Extrema, muito, muito, muito grato por eles. A Selma Macedo. Abraço, Selma! Tem uma outra Selma também. Tem o Adilson Oliveira. Abraço, Adilson! Tem o Acácio, o Éder Acácio, o Walter Sancela. Abraço, Walter! A Lady Cruz! Abraço, Lady Cruz! Wanda! Abraço, Wanda! A Lady Cruz é de Paraná, Londrina. Isso! O Walter Sancela parece que é do Paraná também, mas não lembro de onde ele é. O Ricardinho é lá do Paraná também, com o pai dele. Abraço, Ricardinho! Esqueci o nome dele. A mãe dele é Helena, mas o pai dele eu esqueci agora. Fernando, seu Fernando! Seu Fernando. O pessoal lá de Cachoeira. Abraço! O seu Correia. Seu Correia! Abraço, seu Correia! O Correia, a família dele. Ele tem uma netinha também, bem legal também. A Bianca. Bianca! Abraço! Abraço! Um abraço ao Rancho Verde. Rancho Verde. Abraço, Rancho Verde. Um abraço também pro Paiol Velho em Camanducaia. Abraço. A hospedaria lá do pessoal do Sapucaí Mirim. Pessoal do Sapucaí. Abraço. A hospedaria Curupira, mas também tem todo mundo lá, não é? E também tem o pessoal também do bairro do Quilombo de São Bento. Abraço! A dona Bernadette do Carro de Boi, seu Ivan Isso, Fernando. Isso, abraço! É muito lindo aquele lugar, gente. Vocês maravilhoso! Lá, né? Entra em contato lá com o Museu do Carro de Boi, lá no bairro do Quilombo. Tem muita coisa lá no bairro do Quilombo para passear também. Tem no Paiol também, né? Onde a gente vai ainda. Lá no Paiol Grande? A gente vai no... É Paiol Grande que chama, não? Pinheiro, aliás. Pinheiros. Nós vamos no Pinheiro. Nós estamos aqui em Conceição dos Ouros, né? Isso. Um abraço a todo mundo de Paraisópolis. Abraço! De Brasópolis. Um abraço! Os tios tudo lá de Paraisópolis. Abraço! Do Bela Vista, o povo do Bela Vista, perto da Serra dos Pereira, seu tio. Abraço, seu tio! Seu tio da Serra dos Pereira tem uma barraca de feira lá, né? Abraço! Com os filhos todos lá. A gente tá pra gravar lá de novo, hein, seu tio? Quero gravar. Isso aí, abraço, seu tio! Ia mudar lá uma cultura lá, ia chamar a gente lá. Todos o povo lá de São José dos Campos também. Isso, um abraço para todo o pessoal de São José dos Campos. Que estava lá em Paraisópolis uma vez lá também. Parece que eles vão aparecer no outro evento aí. Isso. Eu não sei aí quando vai sair esse filme. Esse filme acho que vai ficar um pouco mais para trás, né? Vai entrar o outro primeiro lá, os outros primeiro. Um abraço a todos os carreiros de Cambuí. Seu Estevinho! Abraço, Estevinho! Estevinho sempre tá compartilhando nossos vídeos aí com a rapaziada aí. Seu Celso Coelho também. Abraço, Celso! O seu Romildo. Aê, abraço, seu Ricardo! A esposa dele, a Ângela. A filha abraço, dele, Ângela. Mas toda a família lá. Seu Conguinha. O Mirão, Mirão! Abraço, Miro! Miro, Tonho. Abraço, Nico, seu Nico. Seu abraço, Nico. Tonho! Todo mundo lá de Cachoeira, né? Tem o seu Geraldo Chico também. Abraço! Dele lá, todo mundo lá. O Fernando. Abraço! Tem o... Puxa, lá de Cachoeira também, que eu esqueci o nome lá. Seu Ronaldo! Seu Ronaldo, seu Ronaldo é do bairro dos Leite, né? Isso! São dos Ouros. Seu Jesus, todo mundo. Seu Adalto! Abraço, Adalto! Abraço, Ademar! Seu Carreiro, seu Ademar! Tem um monte de gente aí, hein, gente? Tem a prima lá também do bairro de Arias. Abraço! Tem todo mundo aí. Tem também o pessoal do Piranguinho. Abraço! Tem o Paulinho de Paraisópolis. Abraço! Também. É isso aí, abraço! Eu esqueci o nome do bairro do Paulinho. Eu acho que é Pinheirinho, né? Acho que é Pinheirinho. Tem também o pessoal de Piranguinho. Tem o Fi também lá de Cambuí. Abraço, Fi, lá de Cambuí. Seu Regis, o Gatinho. Abraço! Tem o seu João do Pulo. Tem bastante carreiro aí, todos os carreiros. Seu Amarildo, Abraço, Amarildo! Seu Amarildo é de um outro bairro que eu esqueci o nome. É meio difícil achar o nome dele. É do bairro de onde ele é. Seu Amarildo, mas ele sabe que a gente fala dele direto aí.
o seu Correia, a gente já falou também, né? Isso, falamos. A dona Vitória. Abraço, dona Vitória, lá do bairro Barbosa, e também pro primo dela, o seu Carlinho. Aê, seu Carlinho, abraço, seu Carlinho. Abraço, seu Geraldo Chico. Abraço também pros irmãos, né, da dona Vitória, a dona Divina, o seu Aparecido, e tem um outro irmão dela que é muito legal. Já apareceu em algum dos nossos vídeos, mas a gente não lembra o nome. Um abraço pro senhor também. E ela faz azeite de mamona, a gente isso, vai a dona Vitória. Isso, a gente vai deixar aqui, ela faz azeite de mamona pros carreiros que tá aí interessado. Não é só pelos carreiros, não. Isso. E azeite de mamona serve pra outras coisas também. Também. É só entrar em contato com ela que ela fala tudo pra que serve. Isso aí. É pra curar um umbigo de criança, de animal. De também. É. Umas outras coisas que serve lá também. Tem a Célia e o abraço! Antônio Miguel. Abraço! Abraço, Santão! Eles são tudo de Cambuí também. Isso. Pessoa muito boa que sempre tá ali comentando, não é? Tem o seu Adriano também, que é muito amigo do abraço, gente. Adriano! Tem o povo de São José do Alegre, né? Que é o Tonho Pinheiro. É, abraço! Ana. Do Maurício também, o Antônio Valdir, daqui do bairro do Quilombo aqui, ó. Né? Ah. E o pessoal aqui do bairro do Quilombo. Como é que chama lá o menininho que tava lá no evento lá, que te abraçou lá, que deu um abraço pra nós lá, que você lembrou o nome dele? É, o tio Rodrigo, né? Porque ele trabalha na escolinha, né? O pessoal conhece ele como tio Rodrigo. Nós conhecemos lá em Cachoeira, mas ele tinha também no Quilombo, parece, eu não lembro direito, né? É, tem o Rony também, lembra do Rony que andava com o seu Beto Cotinha? Lembro! Aí, Rony, abraço, Rony! É, de Gonçalves, né? Muito legal, a gente ficou de gravar com eles também, né? A gente tem muito carinho por vocês aí, o pessoal tudo de Paraisópolis, que a gente sempre gosta também, tem muito amigo lá, de Brasópolis, de Piranguinho. Abraço! O Paulinho de Piranguinho. Tem todo mundo lá, o pessoal que... teve um rapaz agora, que a gente vai pegar o nome dele, que eu esqueci agora no momento, que sempre está organizando os eventos lá. É o Nico, é Nil, Nilson, é Nico, Nico parece, eu não lembro o nome dele. O Nil, abraço, Nil! Eu acho que ele é de Cachoeira. Não é? Acho que ele também é de Cachoeira. E quem fala em ver também, seu Eduardo Vergueiro. Ah, esse é o Eduardo Vergueiro. E tem o seu Tio Dália. Seu Tio abraço, Dália. Seu Tio Dália. Tio Dália lá, esqueci o nome do bairro dele lá, mas é lá perto do seu Romildo, né? É, o bairro... Não lembro, mas tá também bom. Não lembro. Um abraço pra eles. Tudo lá, um abraço. Ficou de chamar nós aí pra comemorar lá, ó, junto com os amigos lá no sítio dele de novo. Vamos ver, hein? Aí, seu Tio Andália. Abraço. E todo mundo lá também de Itajubá, lá do bairro Mourão. Né? Abraço. E o pessoal do que a gente já falou lá, né? De São José do Alegre, pessoal de Pedralva. Todo mundo aí, obrigado. Abraço. O Sebastião Muniz. Abraço! Duarte, abraço! A Divina Costa. Sila Silvas Leite. Sila Silva Leite! Abraço! Tá comentando direto aí, hein? Um abraço, né? A gente já falou do Pai Alvelho, do Camando Caio, Rancho Verde também, né? Sim. O Éder Acácio, a Divina, o Sandro, a Cecília. Ixi, tem bastante aí. Um abraço a todo mundo, a Dilson Oliveira, a Maria, a Emily, é muito, muito legal eles. A Selma Macedo, a outra Selma que eu não lembro também o nome. Sim. O Alci Oliveira, da Bahia, um abraço. Abraço! E a tia Rosária lá também. Né? Abraço, tia Rosária! E a todos os seguidores, né, filho? É isso aí, um abraço para todos os nossos seguidores. Até o próximo vídeo. Vem comigo, isso é roça, isso é Brasil, é tradição! Carreiro, é carreiro! Abraço! Animais, com certeza tem um coração. Cuida bem da natureza com toda satisfação. Sempre levanta bem cedo pra cuidar da plantação, produzindo alimento pra nossa população. Também gosta de pelada, sempre falando em jogo,
eternidade.